Olá pessoal, Aquarismo Hobby de Minas Gerais. Esse vídeo aqui eu vou estar dando atualizada aí em relação à minha flora, tanto do aquário de 100 litros quanto do duzentão. Hoje eu estou dando a filmada aqui no aquário de 100 litros, tem muito tempo que eu não filmo ele. Para quem lembra dele aí dos vídeos anteriores aí, tem alguns vídeos que ele está densamente plantado no mesmo sistema do aquário low-tech. Então agora recentemente fiz aí a compra em parceria com outro colega aquarista aí, a gente adquiriu algumas plantas lá que veio de Governador Valadares pra gente. E fiz o plantio no aquário aí. E vou estar mostrando pra galera aí como que o aquário tá, ok? Esse aqui, igual eu acabei de falar, é o de 100 litros. Teve algumas plantas que sobraram, algumas mudas. Eu replantei elas aqui. Então, corimbosa, Hygrophila deiformes, Anubenana. E no mais as plantas que estão nos troncos aqui, as plantas que eu já tinha. Eu vou estar dando uma filmada lá no outro aquário e a gente vai observando aí, eu vou estar mostrando pra galera aí as novas plantas, ok? Essa planta aqui é a Hygrophila deiformes. Não teve espaço para eu plantar ela no aquário 200 litros, eu plantei aqui. Ela já deve ter crescido em poucos dias aí, de 5 a 8 centímetros. Aí posteriormente vou pegar mudas dela e vou dar um jeito de plantar no aquário de 200 litros. Eu vou ter que planejar lá e fazer um abrir espaço lá para poder caber, né? Porque tá difícil. Não sei se eu falei, eu acho no último vídeo aí, esses dois acarás aqui estavam no aquário de 200 litros. E eu descobri através de um aquarista e um biólogo que esses acarás estavam destruindo minhas plantas lá, Hygrophila polisperma. É uma planta que eu gosto muito. Estava desenvolvendo bem, foi eu colocar esses peixes lá no aquário e começou a destruir elas. Aí eu passei eles aqui para o aquário de 100 litros. Então se adaptaram bem também. E aqui a princípio não está incomodando as plantas não. Então depois da vinheta aí, galera, nós vamos dar uma olhada no outro aquário lá, beleza? Aí quem puder aí, curte o vídeo, inscreve no canal aí, ativa o sininho. Pra gente ir fazendo a gravação dos vídeos, montando um arquivo bacana aí pra gente trocar ideia e trocar conhecimento. Então já já, pessoal. Então, galera, aí aquaristas e quem curte o hobby aí de observar, vou dar andamento no vídeo aqui e vou estar mostrando aí pro pessoal as plantas novas que eu coloquei. Aí dá pra ver que o aquário tá bem mais plantado, vendo? Então lá vai evoluindo bem. Esse horário aqui agora, hoje é 25 de fevereiro. Horário que agora em torno das 18 horas, eu já desliguei as lâmpadas luminárias ali de bulbo, de LED, que fez o fotoperíodo já. Eu deixei de meio-dia 18, 10, 18, depende. Estou observando qual vai ser a quantidade de hora certa aqui para evitar de dar alga. E tá evoluindo bem. Agora no momento tá só a luminária de LED ligado, que dá um efeito muito bacana no aquário. Então vamos lá, pessoal. Vou começar aqui do lado esquerdo do aquário. Aí como que tá bonito, olha, de planta. Que maravilha. Eu particularmente gosto assim desse efeito de floresta mesmo. Bastante planta, os peixes também agradecem. Então nesse canto aqui, ó, eu tô com o musgo de Java que soltou lá dos troncos lá do barquinho e veio para cá. A Hygrophila polisperma que eu falei com vocês. Tá brotando tudo aí novamente, ó. Os peixes estavam comendo tudo, agora tá brotando. Aí tem Hygrophila, as folhas maiores aqui, Hygrophila corimbosa. Lá no fundo, a samambaia d'água.
E outra planta da família da samambaia que é Ceratópteris, que a samambaia também é uma espécie de Ceratópteris. E essa aqui, ó, que parece uns galinhos, é Ceratópteris cornuta. Ceratópteris cornuta. Aí, aqui na frente aqui, ó, a hidrófila polisperma. Ó, desculpa, hidrófila corimbosa junto com a hidrófila polisperma. Quando ela pega a luminosidade boa, ela tende a folha dela de cima, lá em cima fica mais rajada e meio rosada. Fica uma planta muito bonita. Aqui estão a Sagitário subulato, que eu já tinha aí. A coffifolia, né? A Anubia coffifolia. A Anubia gabum. A Anubia gabum ali no fundo, a Anubia lanceolata. Ali no fundo ali, ó, tá saindo até para fora d'água. Não consegui ver a ponta dela saindo aí, ó. A muda de Anubia lanceolata. Anubia nana. A muda de Anubia gabum. Aqui é o Microsoro Perotus, coloquei ali no barco. Anubia nana, mais uma muda, Anubia lanceolata, lá no fundo na ponta do tronco, Anubia nana, Anubia gabum, muda de Anubia coffifolia. Aqui na frente do barco, aqui entre o tronco e a pedra, a rocha, eu coloquei o Microsoro Windlove. Ela, a diferença dele pro Pteróptis é que as pontas dele se abrem, tá vendo? É uma planta muito bonita também. Aqui embaixo, aqui na pedra, mais Anubia nana. E essa plantinha bonita aqui, que ela já é mais de média demanda, ela é bem chata, viu? Com questão de substrato. Não sei se essa planta vai pra frente que não. Tá sempre soltando aí os galinhos, só tendo que replantar. Vamos ver se vai pegar. É a Bacopa caroliniana. Bacopa caroliniana. Aí a Sagitária subulata. Aqui umas mudas muito bonitas com as folhas grandes de Hygrophila corimbosa. Eu não sei se essa Hygrophila corimbosa aqui é que o pessoal chama ela de amazonense. Lá no fundo lá a Echinodorus, depois que deu até um pouco de sombra nela, ela tá brotando novamente, ó, as folhinhas mais finas lá no fundo. Do lado de cá, do lado direito do aquário, tem Linófila sessiflora, uma espécie de cabomba, e aqui o galinho mais escuro é outra espécie de cabomba, que agora no momento fugiu o nome. É tanta planta que a gente não consegue ir gravando todos os nomes aí. Na hora que foge o nome, se o nome científico é difícil da gente guardar. É, aqui mais outra mudinha aqui da Ceratópteris cornuta. Peguei uma mudinha e coloquei do lado de cá, porque senão ia ficar muito escondido, tudo escondido lá junto com a samambaia d'água. Porque a samambaia d'água, quando ela cresce, ela toma conta mesmo, né? Mas a cornuta que tá do lado dela, ela vai evoluindo bem. Na outra oportunidade, eu lembrando o nome aqui da cabomba, eu falo. Mas tem duas espécies de cabomba aqui. Aquela, uma cabomba mais comum, que ela é esverdeada. E essa cabomba aqui, ela tende a ficar o caule mais escuro um pouco, e as folhas delas dão uma escurecida, quase que um tom de avermelhado aqui na ponta, que dá para ver, observar, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Uma espécie de cabomba. Isso aqui já é Linófila sessiflora. Lá no fundo, lá é a cabomba. Bom, conforme as plantas forem crescendo aqui, eu vou mostrando. Eu fiz uma poda aqui essa semana para dar força para as plantas, que tinha uns galinhos ainda que ainda tava, que foram vítimas aí do jacaré-bandeira. Então deu uma baixada. Mas daqui uns dias essas mudas lá do fundo, ó, olha como que elas estão bonitas. Elas vão subir, ó. Aí eu quero ver se eu monto, vai montar um paredão lá no fundo do aquário, tá vendo? Vai ficar bacana, ó. Vai tampar aquele fundo tudo lá. Está preto ali. Lá, elas vão crescer aqui e vão subir aí em paredão. É o mesmo esquema que eu quero fazer com as corimbosas que estão lá no fundo, perto do filtro ali do mini sump. Lá no fundo lá, ó, é a samambaia d'água, que eu mostrei em outro ângulo aí pelo lado esquerdo ali do aquário. Então é isso aí, pessoal. Olha como que tá bonito, ó. Uma atualizada aí.
Vamos ver como é que vai desenvolver. Aí a planta tá brotando aqui, ó, folha nova, que maravilha. Ah, eu fico louco. Eu vejo a planta evoluindo aqui, a desenvolvendo. É um sargento que aquarista dá uma satisfação muito grande. Os peixes aqui com uma saúde incrível. Aí, só dando um close aqui no labial bicola, olha o tamanho que ele tá. Esse peixe aqui, ele tinha no máximo uns 10 centímetros. Ele deve estar aí, ele atingiu o tamanho máximo dele já, ele não cresce mais que isso não. Os barbos com chão também desenvolveram bem, esses avermelhados aí. Os barbos ouro. É, o olho de fogo aí, ó. Cardume aí, ó. Eu comprei 10, infelizmente tá com 9. No início aí do aquário aí, infelizmente pulou, porque meu aquário não tem tampa. Perdi um. As coridoras aí, as coridoras fazem um trabalho excelente no fundo. Mas não vou me alongar aqui com os peixes não, depois eu faço um vídeo só atualizando aí a fauna do aquário, beleza? Então eu queria mostrar pra galera aí como que o aquário tá evoluindo bem, como que as plantas estão crescendo. Espero que tenha curtido o vídeo aí, pessoal. E na outra oportunidade aí eu vou gravar o vídeo aí pra gente atualizar a fauna do aquário. E no mais aí, agradeço a todos. Fiquem todos com Deus. Um forte abraço e fui!